E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Pérez, Verstappen e Charles Leclerc. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Chegou mais uma vez a hora do GP da Itália, aqui no amado e icônico Autofromo Nazionale de Monza. Com menor downforce e arrasto que qualquer outro circuito da temporada, esperem ver pilotos aproveitando ao máximo o efeito do cone de aspiração aqui hoje. Por ter velocidades máximas chegando a 345 e velocidade média de 250 km por hora, a reputação de Monza como um dos circuitos mais rápidos do esporte é merecida. Temos 11 curvas nesta pista de 5,8 km e a melhor chance de ultrapassagem aparece nas áreas de frenagem forte da curva 1 chicane. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Sérgio Pérez vai largar na pole, com Charles Leclerc ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Sainz, Norris, Lewis Hamilton, Rodrigues, o Fernando Alonso, Tsunoda, Bottas e Pierre Gasly, Verstappen, Mick Schumacher, Esteban Ocon e Russell. Sofreu uma punição no grid. Magnussen, Vettel, Lance Stroll e Guanyu Zhou, Albon e Nicolas Latif. E agora é hora de ir para a pista. Aqui, como de costume, está o Anthony Davidson. Que tal a gente dar continuidade com o George Russell? Ele vai ter uma corrida complicada pela frente, pois sofreu uma punição no grid por ter sido obrigado a trocar os componentes da unidade de energia. Pensando pelo lado positivo, pelo menos as peças novas vão ajudá-lo a manter um bom ritmo e galgar melhores posições. Hoje eu espero uma postura agressiva por parte da equipe para compensar a largada mais atrás. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz, não me deixe na mão. Fantástica, simplesmente fantástica. Você mereceu vencer. Ótimo.
ótimo uso do ar limpo, sem deixar ninguém explorar o vácuo atrás do carro. Que grande vitória aqui em Monza! Me diga, Anthony, o que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio e é a McLaren que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe pelo desempenho fantástico. Apesar dos esforços do atual líder do campeonato, sua liderança sofreu um golpe hoje. Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Existem alguns candidatos, com certeza, mas o George Russell se destacou, na minha opinião. Uma performance segura dele, que tenho certeza que agradou os fãs. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. Foi uma corrida difícil para a líder, que perdeu um pouco da vantagem no topo da tabela. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós e vemos vocês na próxima. Sei que estávamos esperando novos desenvolvimentos, mas alguns deles não passaram pelo controle de qualidade. Vamos precisar falar com a equipe o que redesenvolver através da tela de P&D. A equipe de marketing quer ver o que você pensa sobre isso. Obrigado. Agradeço por reservar seu tempo para nos ajudar. Espero que vocês tenham gostado, curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos, e até a próxima, valeu!